Oi, gente, passando aqui no canal da Baianinha para divulgar meu canal. Então, meu canal é de culinária, né? É, gente, canal da minha mãe, né? E eu que filmo ela. O canal é recente, tem 2 meses, mas já tem 50 vídeos. E todos os dias são receitas novas. Vocês vão amar. Podem passar lá, dar essa forcinha, né, a gente, e se inscreverem lá no canal, que já ajuda bastante. E podem ir lá que vocês vão amar os vídeos, que as receitas são de qualidade. Os vídeos também a gente faz muito bom. Beijo e fiquem todos com Deus. Beijo para vocês. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, antes de começar a comer aqui, eu vou indicar para vocês aqui mais um canal, né? Que é o canal da Nilda e suas delícias, tá, gente? No início do vídeo passou ela falando aí, tá? Ela tem 400 e poucos inscritos. Quero pedir para vocês ir lá, gente, dar um apoio a ela, tá bom? Lá tem várias receitas deliciosas, tá bom? Para vocês aí que gostam de receita, todos os dias uma receita nova, tá bom? Todos os dias assim, né? Cada vídeo que ela faz é uma receita nova, tá bom, gente? Então, quero pedir o apoio de vocês para vocês ir lá e dar essa força a ela. O link do canal dela vai estar na descrição. E fixá-lo também aqui nos comentários, tá bom? E se você quer divulgar seu canal comigo, tá, gente? Você me procura lá no meu Instagram, tá bom? E lá a gente. Lá eu falo para vocês o preço. Ó. Gente, hoje eu vou comer aqui. Ó. Gente, eu vou contar hoje pra vocês aqui dentro, muita gente aí falando, Baianinha, nunca mais você contou o fato da sua vida. Ó, já vou contar uma hoje aqui. Ó, hoje eu vou comer aqui. Calabresa. Gente, ó, na minha cidade essa alface aqui, ó, cadê eu conheço ela? Ó. Aqui é uma folha com várias, um pé, uma folha, né? Com todas assim separadas. Eu conheço ela por mimosa. Na cidade de vocês aí, ó. Aí é molinha. Tem dessa aqui. Nessa cor. E roxinha. Então, a gente, quando eu morava lá na roça, eu não lembro quantos anos eu tinha. Aí, não vou dizer o nome das pessoas, né? Eu não vou botar sal, não, gente, novo. Aí, tinha um homem lá. Ele tomava conta de uma roça. Ou um sítio. Ah, não era uma roça, né? Roça. É grande. É um sítio. Tomava conta de um sítio. E ele algumas vezes falou bem assim pra mim assim. Não era nem namorar, né? Pedi pra namorar. Não, ele perguntou pra mim se eu queria morar com ele. Eu sei que. Não lembro certo a minha idade, mas eu era nova. Na época. Eu sei que eu tinha mais dos meus. Tinha mais do meu. Não lembro, gente, mas eu sei que. Ela é de 15 anos pra cima. 16, sei lá. Pra cima. Mas não lembro certo. Aí eu falei que não, né? Aí. Tipo assim, ele vivia falando como eu queria. Eu não dizia nem que sim, na verdade, nem que não. Até fica até o finalzinho. Aí. Quando foi uma vez, ele era baixinho. Mãe. Oi, mãe. Oi. Tô bem. Mamãe, eu tô morando no céu. Uhum. Mamãe, me ajuda aqui? Já o quê? Você não sabe? Não.
Olha esse ovo aqui. Tem pimenta? Uhum. Tem pimenta? Peraí, Katia, peraí, depois. Deixa eu terminar aqui. Tem pimenta? Tem não, toma ovo. Deixa eu terminar contar minha história. Vai pra lá. Depois eu vejo isso aí. Aí. Eu falei que não. Assim. Eu nem falava que não queria nem que não queria, ela ficava na minha. Isso não foi uma vez. Aí eu falei assim, sabe de mãe, vou aceitar. Olha. Aí fui. Fiz uma carta. Na época da carta, hein? Não tinha celular, né? Para o celular, na época da carta. Fiz uma carta. E fui. Até o sítio. Não, para, bota lá. Enfiar a porta, enfiar a carta debaixo da porta para dizer que eu aceitava, né? Só que quando eu chego lá, pra minha surpresa, quem tava lá morando com ele? A minha prima. Não vou dizer o nome. A minha prima. E aí, eu voltei de cara, né? Demorei muito pra me decidir. Eu voltei de cara. Tipo, eu nem cheguei a negociar aquele carro, vi ela. Aí eu recuei e voltei. E voltei pra casa como se nada tivesse acontecido, né? Aí eu esqueci essa carta no bolso que eu tinha feito pra ele. Aí, repara só. Eu esqueci no bolso. Mãe foi lavar roupa. Não me lembro direito assim, gente, exatamente, mas foi alguma coisa assim. Não sei se mãe foi lavar roupa e achou no meu bolso e levou pra uma tia minha ler. Levou pra tia minha ler. E aí, a minha tia leu. E aí foi que mãe veio descobrir que eu pranegava. Você tá plantando água agora? Não. Ah, olha. Gente, esse dia eu tô apitando por coisa mais fácil pra falar, né? Sei lá que foi de ovo, né? Ah, não fiquei aquela brezinha. Fiz arroz e salada. Pronto. Aí mãe soube. Aí me perguntou. Aí, tipo,
perdi. Assim na época. A gente naquela época não tinha muito negócio de namoro. Pessoal, é mais logo pra morar junto, né? Aí. Aí subiu logo a notícia lá, né? Fulano tá morando com fulano. Aí eu fiquei chupando um dedo. Aí. Não foi depois. Eu não sei se ela soube que ele andava se rabichando pro meu lado, né? Antes dela. Aí tem uma outra prima dela. Eu gosto muito, sempre ir na casa dela e tudo. Olha o que você quer. Ai. Fome. E essa bolinha aí? Bolinha? É. Tu quer bolinha? Não é louca? Aí falou bem assim pra mim. Aí sim, aí foi morar junto. Moraram muitos anos juntos, viu? Olha esse serviço, quando não é pra ser, não é. Não é pra mim. Moraram muitos anos juntos, tiveram 3 filhos. Hoje em dia são separados, né? Depois de uns anos deu certo. Namorou muito tempo juntos, tinha 3 filhos. Aí no primeiro filho dela, aí a irmã dela passou lá em casa, lá. Me chamou pra... Ah, eu tô indo lá de fulana. Era irmã, né? Não vou dizer o nome. Ganhou o menino. Bora lá? Eu falei, vambora. E fui. Cara de pau ainda, né? Fui. Aí a gente chegou lá. Aí... Almoço. Eu almocei. Todo mundo almoçou. Ela me recebeu, né? De boa. Só que eu não sei se foi ele mesmo que tinha falado pra ela que talvez... Não sei, gente, que tinha falado comigo, né? Antes, não sei. Porque eu não fui. Aí ele foi e falou assim... Aí a gente almoçou. Aí tinha a casa que eles moravam. Tinha a casa grande do patrão, né? Aí a gente foi pra varanda. Na casa grande, ó. Aí lá conversamos. Aí não sei o que foi que falou, um negócio de amizade. Aí ela falou bem assim, ó. Eu não tenho amigo. Meu amigo é Deus. Enterrando, que negócio de amizade. Você tá com amizade a ver do marido. Como é que diz, olha o marido dos outros. Aí eu falei assim, oxi. É pra mim isso, é? Entendeu? Mas não, pior que depois que... Quer dizer, eu nem nunca tive nada com ele. A gente nem nunca chegou a um beijinho, um abraço, nunca. Ele já tomou logo pra morar. Mas tava desesperado. Meu Deus, eu também pra sair de casa, né? Porque a gente vai chegando um certo tempo. Ele quer sair. Só pra eu chegar tarde demais. Mãe, eu quero agora. Peraí. Agora a gente já pensa. Tá acabando. Tô acabando já. E aí? Tem pimenta? Tem não, vai comer. Agora a gente pensa demais. É, tá chovendo. Olha, tá fechando, tá pegando minha cara. Mas resumindo, gente. Fica expandido. Não é, não é. Bom, cheguei atrasada. Quando eu cheguei. Eu tinha outra. A gente tinha mais lugar pra mim. Mal de quem pensa muito. Então é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo. Minha mãe...